fazer história e tal, vou trocar aqui de TV, porque eu falei, calma aí, velho, eu vou fazer isso aqui. Vai chegar lá, vai fazer um dia, merda. Aí conseguiu chegar no mocinho lá e segurar por mais tempo. Mas não é igual que os caras fazem lá. Realmente, assim, eles já testaram tudo. A gente faz isso há 21 anos, e aquela subida na cá. Já experimentaram tudo que é tipo de revezamento. Por isso que às vezes você vê uma placa de 3 em 3, mas às vezes você vê revezamento de circular na água 2. Sei. Vou pagar esse mil pra ficar no cu? Quem é duro fica, ou Isso eu tô fazendo Acontecia. Tá? Amanhã, 3 horas, tipo, todo mundo. Agora não, agora os caras estão cuidando com frequência. Com a secada, Eu acho que eu fiz besteira nesse negócio. você vai treinar. Então, assim, vai quando você quer generar, entendeu? O cara fica de repente é um cara que, eu não sei, mas tem posições dentro a posição. corre mais, Pô, né? bota o goleiro contra-ataque. O time ganhou, o goleiro se esforçou. O time ganhou 3x0, quase não tem contra-ataque. O zagueiro tá o tempo inteiro. E o cara que você falou, e tem os caras que são mais resistentes. Deixa ele pro meio do outro. Então, exatamente. Aí o filmando, você parece que tá no botinho, que é do Botafogo. O cara faz uma análise do A tua lógica é a mesma, bicho. como é que são realidades diferentes, como é que vai fazer isso? Aí o cara não treina, vai pra night. Tipo assim, dizendo, você regenera, mas o cara vai pegar lá. Aí tu vai treinar, pô. Vai dar resenha. Dá ré aqui, dá ré. Essa raiz. Tá pegando, o Henrique? Verãozão, tá? Tô ligado, já vi, mas já vi águas aqui. Agora, essa água você acha que é influência da Bahia ou dessa água gelada de fundo, ressurgir? Porque lá em Cabo Frio, quando entra água de ressurgência, água gelada, ela fica marrom também. Ela vem do fundo. Ela ainda tá geladinha, hein? A galera aqui tá aplicada, a galera tá botando em prática mesmo. Galera, vamos à frente, vamos à frente, vamos à frente. Time, pra frente. Vai te dar espaço pra eles saírem aqui, a gente sair também. Aí, perfeito, galera. Vamos sair aqui pela esquerda, que aí a gente não agarra na linha da galera aqui. Feito. Mas hoje já muito. Estão regular. Uma bela misturada com o inverno, assim, chuvosa. Ó, tem tempo que eu não venho aqui com vocês, que agora dando aula direto lá, vem muito pouco. Até me surpreendi agora com essa água. Uma maresia vermelha também, alga. Tem um acúmulo dessa alga lá em Cabo Frio. Quando ela entra em decomposição, é natural, né? Acontece, né? Natural, né? Mas aí o que vai falar que você não pode tirar dentro da praia, não poderia tirar ela da beira da praia. Assim, eu acho que assim, é natural, né? É um ciclo. Mas cara, que a praia fica fedorenta, dá um cheiro de decomposição, ela fica com cheiro de curral mesmo, assim, parece que Pode tirar depois da areia, da beirada, eles começaram. Não sei se isso é desculpa da prefeitura para não ter trabalho, não gastar com a limpeza, ou se realmente isso tem algum sentido. Não é a minha área, então eu posso falar com muita experiência, né? Mas foi o que eu ouvi lá. A galera reclama, o pessoal fala, pô, mas isso é esgoto. Eu falo, não, galera, é algo. Pô, mas o cheiro tá igual o cheiro do curral. A ressurgência lá com
insurgente, a gente tem essa corrente das Malvinas, né? Essa corrente profunda. A maré corre muito tempo de leste lá e sobe uma água marrom, suspensão. Eu sei que ela é rica em nutrientes, mas cara, congela. E ontem eu remando aqui, eu senti muito parecido. Se a água meio marrom, escura, gelada, né? A água daqui tá mais gelada do que a de Cabo Frio. Caraca. A água aqui é impressionante. Eu acho. Não teve esse ano na água. Quando eu cheguei a medir a água, a temperatura da água lá dentro do canal, do Cajuru, 13 graus e meio. A água mais gelada que eu vi lá. Arraial eu sei que já marcou 11 graus. Encaixar esses fundamentos aí, os detalhes. Priscila, agora que você está desse lado, ó, imagina a escápula encaixando lá atrás. Isso, aí põe a vela para fora, finaliza bem arremado.
época do ano é mais. É, o inverno rola